Meus amigos são tudo pra mim. Mas eu encontrei alguém que tá fazendo eu me sentir diferente. Eu não sei explicar. Ai, ele é um fofo. Tá sempre perto dos amigos. E adora esportes como eu. Mas as nossas famílias se odeiam. E nunca me explicaram por quê. Vem aí a influência de Romeu e Julieta.